pressão WAP excelente. Primeiro, o custo é caro, R$ 399. Depois de usar 4, 5, 6 vezes no máximo, a utilidade que você tem para ela é uma só. Você pode pegar ela e começar a fazer WAP, assim. Como você pode ver, ela é muito resistente. A lâmpada. É um aparelho de alta resistência. É a única utilidade que você tem